Bom dia, crianças! Tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje vamos fazer a aulinha, né, gravada. Semana passada eu tive um problema de internet na minha casa, infelizmente não deu para fazer, tá? Então hoje a gente vai fazer. Hoje é terça-feira, 24 de agosto de 2021 já. É aula de ciências, nós vamos para o capítulo 1. Os animais se alimentam. Né? Nós estávamos falando sobre os seres vivos, né? E o ecossistema. Opa, aqui. Então, a gente vai falar hoje dos animais se alimentam. A energia e os nutrientes de que os animais precisam para crescer, manter-se vivos e realizar suas atividades vêm dos alimentos. Os animais podem ser classificados de acordo com o tipo de alimento que consomem: herbívoros, carnívoros, onívoros e detritívoros. Herbívoros são animais que se alimentam somente de plantas. Os herbívoros podem se alimentar de partes de plantas, como folhas, frutos, sementes, raízes, néctar, etc. O gafanhoto, o coelho e o boi são exemplos de animais herbívoros. A cutia é um animal herbívoro que se alimenta de partes de plantas. Mede 50 centímetros de comprimento. Carnívoros alimentam-se somente de outros animais. Os carnívoros costumam matar animais que lhes servem de alimento, como uma serpente ao comer um rato, A joaninha, a onça e o tubarão são exemplos de animais carnívoros. Gente, eu não sabia que a joaninha era um animal carnívoro. Então, eu fui pesquisar porque eu fiquei horrorizada, tá? Na verdade, ela come fungos, bactérias, que são insetos, são outros animais. Ela faz até bem pra gente, né, e pro ambiente que a gente vive. Por isso que ela é considerada um animal carnívoro, tá? Não é que ela vai comer a gente não, viu, gente? A raposa brasileira é um animal carnívoro que se alimenta de aves, roedores e insetos, como o gafanhoto. Mede cerca de 60 centímetros de comprimento sem a cauda. Então, com a cauda ela fica um pouquinho maior, tá? Esses são os animais carnívoros. Animais onívoros não são animais que só comem ovos, viu, gente? Presta atenção. Onívoros alimentam-se tanto de outros animais como de plantas. O ser humano, o lobo-guará e o tucano são exemplos de animais onívoros. O ser humano, a gente, por quê? A gente come carne, a gente come planta, a gente come raiz, né? Nós comemos várias coisas, então é um cardápio variado. Por isso que é considerado onívoro. O coati é um animal onívoro que se alimenta de frutas e animais invertebrados, que não tem vértebra, tá? Não tem os ossos. Mede cerca de 60 centímetros de comprimento sem a cauda. Então, com o rabo ele fica um pouco maior. Detritivos, essa é uma classificação nova que foi incluída. Quando eu estudei na minha época não tinha isso daqui, viu, gente? Agora tem. Ficou uma classificação nova de animais, de alimentos, tá? Alimentam-se de restos de plantas e de animais em decomposição. Também são detritivos animais que se alimentam de fezes de outros animais. Os exemplos mais comuns são os urubus, as hienas e algumas espécies de besouros e moscas. O urubu-rei é um animal detritívoro que se alimenta apenas de carcaça de animais mortos. Mede cerca de 80 centímetros de envergadura, ou seja, com as asas abertas.
Então, animal detritívoro. Não sei se eu falei certo a primeira vez que eu li, porque é bem complicadinho esse nome, tá? E aí, nós já vamos para as atividades, né? As frases a seguir estão... Não, eu acho que essa eu não passei para vocês. Aí eu voltei lá no texto que eu mandei para vocês, que eu mandei um pouquinho mais do que do livro, gente. Uma explicaçãozinha melhor. Herbívoros. A vegetação é frequentemente rústica e difícil de ser quebrada fisicamente. Mas os herbívoros necessitam processar grandes quantidades dela, já que seu conteúdo energético é baixo. Portanto, os herbívoros gastam grande quantidade do seu tempo alimentando-se, como a tromba, que é o nariz flexível do elefante, ou o longo pescoço da girafa. Muitas partes da boca que trituram, cortam e retalham evoluíram nos invertebrados para a digestão de plantas, e os dentes dos vertebrados herbívoros foram moldados pela seleção para triturar, cortar, retalhar e processar a matéria bruta das plantas. Os processos digestivos dos herbívoros podem ser também altamente especializados, tá? Por quê? Porque as plantas, elas são mais difíceis de se digerirem. Então, eles precisam que o organismo seja mais especializado, os dentes são diferentes também, para triturar de uma maneira diferente, tá? Carnívoros. Os carnívoros desenvolveram furtividade, velocidade, força, grandes mandíbulas, dentes afiados e fortes e membros para apreensão. Os carnívoros também desenvolveram meios notáveis de detectar a presa. Morcegos utilizam a ecolocalização. Serpentes detectam a radiação infravermelha do calor emitido pelos corpos de suas presas. E certos peixes detectam campos elétricos criados na água por sua presa. Adaptações para matar e ingerir a presa são diversas e altamente especializadas. Essas adaptações são especialmente importantes quando a presa é capaz de infligir danos ao seu predador. Uma cobra pode atacar com suas presas venenosas, utilizando o veneno para imobilizar suas presas, que podem incluir animais muito ativos que tenham dentes ou garras perigosas. Então, é uma luta, uma briga aí entre a cobra e a sua presa, porque ela vai se defender para não morrer, né, gente? Ah, não, a atividade eu tinha posto igual, tá? Só depois que eu mudei um pouquinho. As frases a seguir estão incorretas, estão erradas. Reescreva-as corrigindo. Então, gente, ó, a frase A, B e C, elas estão escritas de maneira errada. Vocês vão reescrever de maneira certa, tá? O ser humano é um animal carnívoro porque se alimenta de carne. O ser humano é um animal carnívoro, gente? Não, né? Então, vocês, através do texto lá, leiam novamente, assistam o vídeo novamente e vai reescrever essa frase de maneira correta. O louva a Deus se alimenta somente de outros insetos, mas não pode ser considerado carnívoro, pois não come carne. Esse mas aqui tá complicadinho, hein? Vamos pensar a respeito dele. Os animais detritívoros alimentam-se somente de restos de animais. É isso mesmo que estava lá? Né? Volta lá no texto e vê certinho para poder responder. Número 2. O que são herbívoros? Número 3. O que são onívoros? Então, copie as atividades no caderno, respondam certinho, leiam o texto, tá? Façam com muita calma e paciência. Letra legível, por favor.
Tirem uma foto boa para me mandar, tá? E eu aguardo vocês. Qualquer dúvida é só me chamar. Beijos e até amanhã.